Eu pergunto para você, a gente estava falando do colégio êxito aqui agora, né? De dar o melhor estudo para os filhos, de orientar bem os nossos filhos, netos, enfim. Agora eu pergunto, você costuma conversar com o seu filho, com o seu neto, sobre cidadania e ética? Aí você fala, Ceci, mas você está falando de criança? É claro que sim. E a gente vai entender um pouquinho sobre a importância disso com a jornalista e escritora Dorinha Aguiar. Ela e a advogada Cibele Cadomotto produziram uma coleção chamada Cidadania e Ética para Crianças. Mas ela vai falar sobre isso ao vivo com a gente por telefone. Bom dia, Dorinha! Seja bem-vinda! Bom dia, Sérgio. Obrigada pelo convite. Bom dia a todos os paranaenses, pessoal que eu convivi pessoalmente. Eu morei em Curitiba e para o qual tenho um carinho muito especial. Muito obrigada pelo convite. Que bacana. E você morou em Curitiba fazendo o quê? Estudando, trabalhando? O quê, Dorinha? Eu morei em 87 trabalhando numa outra área que não era jornalismo. E aí ficou aqui um tempo, achou frio e foi embora. Falou, você tá louco que eu vou morar nessa cidade gelada. Ah, mas você sabe que eu vi no convívio das minhas crianças com as outras crianças que nós tivemos a oportunidade de aprender muita educação. O povo de Curitiba é educado. É, né? É nossa demais. É um povo do bem. Dorinha, por falar em povo do bem, eu acho que lá tem a tal da cidadania e a ética também. Quando a gente fala disso, Dorinha, tratando-se de criança, como bem diz aqui o teu material, às vezes a pessoa fala assim, mas isso é papo para criança? E não é que é? É verdade, é verdade. Sabe, quando nós moramos em Curitiba, meus filhos estudaram numa escola muito famosa lá. E um dia eu cometi um equívoco, eu joguei uma coisinha para fora da janela do carro. E o meu filho, caçula, que chama Bruno, virou para mim e falou assim: Mamãe, você viu o que você fez? Eu disse: Isso não é técnica. Você jogou isso para fora do carro? Isso aí não pode, porque isso vai para o bueiro, vai para o filho, que vai, a gente tem que pôr o lixo no lixo. Olha, eu realmente aprendi com a criança. Então, o que que essa história de cidadania e ética na escola, por exemplo, acontece? As crianças de 7 a 10 anos, elas estão absorvendo absolutamente tudo. Então, se a gente traça um caminho mais fácil para a criança aprender o que é cidadania, o que é ética, essa criança vai levar para a sua casa e para a comunidade que convive todo aquele aprendizado. E isso, você sabe que todo aprendizado vem com emoção, né? Por exemplo, eu nunca senti isso, porque o Bruno me ensinou. E isso, naquela época, não era uma coisa comum. Mas a escola do Paraná já estava à frente da escola de Minas, por exemplo, que ele estava. Hoje, a gente sabe que esse conhecimento já é mais difundido. No entanto, o conhecimento de cidadania é muito pouco difundido. Eu creio que as pessoas até hoje não sabem o que é cidadania. E é fácil aprender e praticar. A gente vê, por exemplo, no Japão, as crianças são formadas primeiro para ser, depois para aprender, para conviver, né? Para cooperar e não competir. A Finlândia também tem um tipo de estudo muito interessante que não é uma competição, é mais uma cooperação. Então, no Brasil, eu vejo que nós precisamos começar da base. O que que é a base? Qual é o meu papel nesse mundo? Quais são os meus direitos e quais são os meus deveres? Então, nesse primeiro livro da coleção, O que é Cidadania, a partir de um exemplo simples de uma criança que vai estacionar uma bicicleta. Aí uma pessoa vira para ela e fala assim: Você não pode estacionar essa bicicleta aí.
Aí nós temos quatro respostas. Aí a criança pergunta, por que que eu não posso? Aí a pessoa vira e fala assim, não pode porque eu não quero. Ou não pode porque existe uma lei que nesse local é proibido estacionar. Não pode porque a empresa de energia está fazendo reparo nas instalações elétricas. Ou não pode porque seus pais pensam que você está na escola e você está passeando, ao invés de estudar. Então, a partir desse exemplo muito simples, a gente estuda o que é cidadania. Então, na resposta 1, por exemplo, não pode porque eu não quero, não. Eu não sou obrigada a obedecer uma pessoa que eu nem conheço, eu não sei por que está me dando aquela ordem. E aí a gente entra no artigo 5º da Constituição Federal, que é o artigo que, na verdade, defende a nossa liberdade. Que é aquele que fala que ninguém é obrigado a fazer alguma coisa senão em virtude de lei. E a partir da Constituição, de analisar a Constituição, os direitos e os deveres, a obrigação, é que a gente vai aprendendo o que é de fato cidadania. Mas aí a gente cai numa outra coisa, que é uma Constituição. Alguém fez essa Constituição. Então nós entramos nas leis, nos poderes executivos, legislativos, judiciários. Quem tem qual obrigação e o que cada um faz? E qual que é a nossa participação nessa Constituição, por exemplo, nas leis? Aí nós entramos no voto. Então, o que é cidadania? É só de você ter falado, né, e a gente está conversando, nós já estamos sendo cidadãos, porque nós estamos conversando e esmiuçando o que é cidadania. E que tem a ver com a educação e o respeito também, né, Dorinha? Isso, pois é. Aí nós entramos numa área que também é abordada no livro, no primeiro livro, que é aquele negócio assim, o que é um dever e o que é uma obrigação, né? Por exemplo, eu tenho obrigação, toda vez que eu tenho uma obrigação, aquela obrigação está prevista numa lei. Então, aquilo é um obrigado e não se discute. Mas eu tenho alguns deveres também que não estão previstos em lei, mas que eu tenho esse dever. Por exemplo, evitar um perigo, né? Estacionar aquela bicicleta por baixo de um fio de alta tensão que a empresa de energia está fazendo um reparo, aquilo eu tenho o dever não só de me proteger, mas também de evitar acidentes que possam prejudicar também a outras pessoas, né? Então, essa distinção entre dever, obrigação, direito, e quem tem o dever, quem tem a obrigação, quem tem o direito e como isso acontece. Então, lá a gente entra também numa outra história importante também, que são as pessoas físicas e pessoas jurídicas, né? Por exemplo, as pessoas jurídicas, a gente pode falar do governo, da igreja, de uma empresa, de uma escola, né? Então, essas pessoas são pessoas jurídicas, mas são pessoas. São pessoas diferentes de mim, de você, mas que também têm suas obrigações e têm seus direitos. Então, falar de cidadania é embasar qualquer pessoa, porque raciocinando, a gente vai encontrar todas as respostas eficazes para a gente distinguir o que é certo e o que é errado. A gente pensa, por exemplo, eu mesma convivi com tantas pessoas que não tinham uma educação formal, mas elas eram éticas e cidadãs assim, ao extremo, que para mim ainda permanecem, sabe, como exemplos de vida. E elas foram estudadas, elas foram disciplinadas, não, mas elas tiveram a oportunidade de praticar, né, muitas vezes com seus pais, com algum professor, mesmo que tiver sido só no ensino básico, praticar aquilo que fosse melhor para si e para o outro, numa equidade, sabe? Da mesma forma, assim, considerando as diferenças, considerando as oportunidades. Então,
ser cidadão é estar ali íntegro, com princípios morais e éticos, contribuindo para que o convívio social seja da melhor forma possível. E isso é desde criança, sim, né, Dorinha? É aí que vocês destacam a importância de ensinar e falar com as crianças sobre isso. Sim, eu até tenho um livro que está de graça, sabe, na internet, que fala assim: ensine a criança a pensar e pratique atitudes com ela. Então, por quê? Porque, antes de mais nada, se você não pensar com a sua própria cabeça, não vai adiantar. Você vai ter uma Maria, vai para a Zorra. Concorda? Sim. Então, mas para você pensar com a sua própria cabeça, Kant até dizia, é preciso você ter conhecimento. Precisa conhecer, exatamente. Então, o conhecimento, ele é fundamental para que uma pessoa possa ser um cidadão pleno, uma cidadã plena. Então, esse conhecimento deve ser adquirido desde a primeira infância, porque a gente sabe que o caráter e a personalidade são formados na primeira infância, de 0 a 6 anos, e a partir do 7, que seria essa coleção, vai reforçar essa maneira de ser da criança. E a escola, olha, a escola infantil, a escola, né, do ensino fundamental, elas são muito mais do que entidades que praticam ou disseminam o conhecimento. Elas são oportunidades de aprender a ser melhor todos os dias e aperfeiçoar-se para que a pessoa seja feliz e possa ser feliz com o outro, naquela sociedade, naquela comunidade. A gente pensa que isso aí é fácil e tal, mas não é fácil, né? Como eu posso convencer uma criança e um adolescente de que participar, por exemplo, de um grupo de jovens ou de uma atividade ao ar livre é melhor do que ficar na internet, nos grupos de WhatsApp e tal? É difícil convencer. A criança é mais fácil, eu acho. O adolescente já acho bem difícil, mas não bem difícil, mas é mais difícil. Eu acho que a criança, ela gosta de novidades, Dorinha. Isso, gosta. E ela, engraçado, criança gosta de aprender. Demais. E você sabe que elas gostam de saber o limite dela? Sim. Elas, assim, quando a gente fala com uma criança, explica que aquilo ali não é assim por causa disso, ela pratica aquilo e fica feliz de praticar. Exatamente. Ela tem orgulho de conhecer as coisas e tem orgulho de fazer o que ela conheceu, de praticar o correto. Criança é um exemplo quando bem instruída. Nossa, você falou tudo, é isso aí. Agora, você imagina, essa criança, por exemplo, o Bruno lá que me xingou, que hoje vem aquele negócio por fora. Eu nunca mais esqueci. Agora, você imagina essa criança que está aprendendo dentro da escola, levar isso para dentro de casa. Dizem que quando a gente coloca uma informação na escola, a gente alcança 90% da população. Olha que maravilha. Que bacana. Você já pensou? Sim. Você já pensou assim, levar o que é cidadania, convencer a criança, porque é racional, né? A gente não está inventando isso. Isso é uma coisa científica, já é uma coisa racional, uma coisa de conhecimento. Se eu sou uma pessoa boa e vou conviver com a outra, que também teve a mesma formação que eu, a união dessas pessoas só tende a levar uma coisa melhor ainda para a sociedade. Sim. Imagine isso replicando, né? É igual aquele filme que existia, a Escola do Bem, né? A Atitude do Bem, que uma criança foi fazendo bem e foi multiplicando. É isso. Porque essa é a realidade, né, Dorinha? A criança, ela vê a coisa certa, ela vai replicando, ela cobra dos pais, ela cobra do adulto. Ela diz, não, tá errado isso aí. Ela tem propriedade porque ela tem a cabecinha boa. Isso, exatamente. É exatamente isso. Então, eu fico
assim, entusiasmada com isso. Eu vi que todos os dias, sabe, eu ligo quando vou assistir um jornal, na TV ou na rádio, qualquer coisa, a gente sempre ouve notícias muito ruins, envolvendo crianças, envolvendo adolescentes, né? E aí foi por causa dessas más notícias que vinham e são rebatidas e são replicadas, parece até que é a mesma notícia, mas só que os atores são diferentes. Aí eu e a minha filha, a Cibele, pensamos assim, como que a gente poderia enfrentar isso? Então foi por isso que nós escrevemos essa coleção, tá? Primeiro explicando que é cidadania e falando cidadania, a gente fala, para cada direito, um dever. Quem tem um dever? Aí a gente vai esmiuçando quem tem um dever. Pode ser a entidade, pode ser o poder público, pode ser os pais, pode ser os professores, mas alguém tem um dever. Mas se eu tenho um direito, ele já implica que eu tenho também um dever. Então, no segundo livro, por exemplo, Ética e Moral, que é o que tem a ver com isso, que eu procuro ensinar Kant para a criança de uma forma muito simples, a gente analisa cada situação e o que eu creio assim, muito importante no livro de Kant é analisar a intenção de uma ação. Sabe, é uma coisa assim que ninguém para muito para pensar, mas que a gente vai colocando, como Kant colocou no seu livro Crítica, Razão Prática, a gente vai instigando o pensamento até chegar a uma conclusão. Se eu agir de forma moral e ética, não precisaria existir lei, sabe? Porque o próprio indivíduo já formaria a sua convicção de que aquele agir moral é o mais adequado. Não só em termos de levar benefícios para ele, mas também refletindo na sociedade. É verdade. Você falando assim, eu lembrei daquela aquela plaquinha que quando você passa assim num gramado tem: não pise na grama. Gente, claro que não é para pisar na grama, né? Jogue lixo no lixeiro, né? Meu Deus, são coisas tão que parecem óbvias, né? Deposite seu lixo aqui, aquela flechinha para lixeira. São coisas que se você soubesse, né, não precisaria estar escrito, não é verdade? Isso, não precisaria estar escrito. Então, assim, a partir de uma coisa, por exemplo, eu não tinha intenção de poluir uma rua, entupir um poeira, blá, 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 mas eu não tive a intenção disso. Eu errei, eu reconheço que eu errei e nunca mais repeti o meu erro. Sim. Então, essa intenção, segundo Kant, ela é muito importante, não só para conhecer, não só para saber o reflexo da sua ação, mas também para conhecer o caráter daquela pessoa que está agindo daquela determinada forma. Por exemplo, eu errei sem querer. Eu não tive a intenção de errar. Então, eu me corrigi, eu reconheço, eu errei e eu corrigi. Agora, isso é em todas as áreas da vida da gente, né? Então, por exemplo, nesse segundo livro sobre ética, eu cito o exemplo de um estojo. Por exemplo, uma menina que é um estojo do coleguinha e quer. Aí ela pensa assim, eu vou pegar esse estojo pra mim. Depois ela pensa, não, eu vou pegar porque eu chegar em casa com esse estojo, a mamãe vai saber que eu roubei, não vou apanhar. Uhum. Ou ela vai ficar muito brava comigo, ela vai mandar devolver, bom, então eu não vou roubar. Quer dizer, já tô sabendo que tá errado. Pois é, então a decisão de não roubar foi certa, mas a intenção foi errada. Sim. Então, a intenção deveria ser o quê? Para Kant, a intenção seria a máxima. Qual é a máxima disso? Ser sempre honesto. Então, não vou roubar porque eu sou sempre honesto. Então, a gente vai estudando Kant de uma maneira muito simples. No início desse livro eu falo assim, se você contar para os adultos que você sabe Kant, eles vão duvidar e vão querer que você prove isso. E aí então, você prova na coleçãozinha. É muito legal essa coleção. Que bacana. E, assim, e ninguém, antes da gente escrever isso, ninguém falava de deveres das crianças, sabe? Uhum.
Aí, mas como a gente consolida bem esse conhecimento, essas informações de cidadania, ética, dever, obrigação, direito e tal, então o terceiro nível são os direitos e o quarto são os deveres. Então, por exemplo, nós pegamos alguns direitos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, por exemplo, se uma criança tem direito a um nome, ela deve, né, ela tem o direito, ela tem o direito ao documento e tudo. Então, ela deve respeitar o seu nome, mas ela deve zelar pelo seu nome e deve zelar pelo nome dos outros. Por que vai zelar só pelo próprio nome? Entende? Tem que ter aí é que chega a hora do respeito e do saber, né? O do limite também. Aliás, uma coisa que eu deixei de falar no livro Cidadania, do Ética e Moral, no final nós analisamos 10 situações que são aquelas situações que nos fizeram escrever o livro. São 10 situações que acontecem todos os dias no Brasil inteiro e em várias partes do mundo, né? Então, por exemplo, sobre droga, né? Uhum. Se um colega seu que faz parte de uma turma muito popular na escola ou perto de sua casa oferecer você a oportunidade de entrar para o grupo, uhum, com a condição de você experimentar uma droga, ou cigarro, bebida alcoólica, o que você faria? Aí vem as opções. Aí vem ser usado por outros, sobre o seu corpo, sobre a natureza, sobre abuso, sobre maus tratos. Então a gente analisa essas informações que saem na imprensa todos os dias e dá a oportunidade da criança se inserir na questão e opinar. Porque ao opinar, o mediador vai ter a oportunidade de acrescentar conhecimentos e ajudar a criança ou o jovem a se direcionar para o bem. Isso é a metodologia de Kant, sabe? Que ensina assim, que para ensinar ética para a criança ou jovem, essa criança deve ser inserida dentro de uma situação e analisar as opções dentro daqui. Então, essa coleção toda... Onde que encontramos a coleção, Dorinha? A coleção, ela está nas principais plataformas e livrarias até do mundo inteiro, porque eu tenho uma distribuidora, que é uma alemã, que chama Bookwar. No entanto, para conhecer um pouco mais e saber, eu tenho um site, eu posso falar? Pode, claro. Eu tenho um site que é www.dorinhaguiar.com. Nesse site há muitas informações, não só dessa coleção e de outras, que podem orientar, né, as pessoas que estiverem interessadas. Mas sabe uma coisa? O meu sonho é levar isso para a escola. Você começou falando de escola. Eu gostaria muito que isso estivesse nas mãos de todos os estudantes, sabe? Não é pela questão financeira, mas é pela questão de construir um país onde cada cidadão possa agir de forma a ser feliz. Ele e a contribuir para que o nosso país seja melhor. Que bacana. É isso, então, dorinhaaguiar.com, as pessoas podem procurar. Dorinha, adorei falar com você. Obrigada por trazer todas essas informações e a coleção Cidadania e Ética que seja aí reproduzida em todo o Brasil. Obrigada pela entrevista. Obrigada, Sérgio. Ótima semana para você, querida. Tchau, tchau. A gente conversou com a jornalista e escritora Dorinha Aguiar, hoje esse papo sobre coleção, sobre a coleção que ela escreveu com a filha, Cidadania e Ética. Porque sim, as crianças podem e devem aprender o que é isso, né? O direito delas, mas também as responsabilidades. E uma criança que aprende e segue isso vai ser com certeza um adulto de muito bom caráter, né? Um adulto consciente, um adulto honesto. Valeu!